Olá, no ar mais uma edição do Destaque, se você é o nosso convidado. A gente começa falando que 42 personalidades com destaque no direito do trabalho foram homenageadas pelo Tribunal Regional do Trabalho da 7ª Região. A medalha da Ordem Alencarina do Mérito Judiciário foi entregue pelo TRT em sessão solene para convidados. A medalha da Ordem Alencarina assim é chamada pela referência ao escritor cearense José de Alencar. Um dos homenageados com a honraria foi o presidente do TJCE, o Tribunal de Justiça do Ceará. Com 38 anos de serviços prestados à magistratura cearense, Antônio Abelardo Benevides Moraes é presidente do tribunal desde o início deste ano. Uma homenagem que nos honra muito, nos distingue, mas eu prefiro sempre mencionar que a honraria é mais destinada à instituição, não só ao Abelardo, profissional do direito, há 40 anos, mas à nossa instituição, ao nosso Tribunal de Justiça do Estado de Ceará, que, por sinal, agora está completando 150 anos. A cerimônia de entrega da Medalha da Ordem Alencarina aconteceu nos jardins do TRT em Fortaleza. Antes da homenagem, as autoridades estiveram reunidas no Salão da Vice-Presidência do Tribunal. A honraria é um símbolo de merecimento daqueles que contribuem com a instituição. Essa medalha ela é de suma importância para o nosso TRT, porque ela, na verdade, ela premia aquelas personalidades que, de alguma maneira, contribuíram para o engrandecimento da Justiça do Trabalho. São eles servidores, seja juízes, desembargadores, ministros, advogados. A comenda é entregue a cada 2 anos. Dividida em 6 categorias, a homenagem existe desde 1993. A medalha, que prestigia representantes dos 3 poderes, executivo, legislativo e judiciário, também serve para aproximar a justiça e alinhar os interesses dos órgãos. É a oportunidade para trocarmos ideia e nos aproximarmos, porque hoje temos que viver próximos, né? A proximidade, o congraçamento, a interação é muito importante no mundo de hoje. Todos nós, dos tribunais e de outros segmentos, as carreiras jurídicas, os chamados operadores do direito, agirmos em conjunto, em atitudes, em convênios interinstitucionais. A gente trabalhando assim, em conjunto, a gente produz mais e melhor. A sessão ainda homenageou o governador do estado, Elmano de Freitas, e o prefeito de Fortaleza, José Sarto. Ambos não compareceram. Além de desembargadores, servidores, advogados e empresários, a sessão concedeu a honraria ao reitor da Universidade Federal do Ceará, Custódio de Almeida, e ao presidente da Federação da Agricultura e Pecuária do Ceará, Amílcar Silveira. Na oportunidade, o presidente do TRT reafirmou que o compromisso da gestão é garantir a realização de um direito justo com a atuação rápida e correta da Justiça do Trabalho. Ao longo da minha gestão, o que eu me preocupo basicamente é com a prestação jurisdicional. É para isso que nós existimos, né? É para prestar a jurisdição de maneira célere e efetiva e correta.